Slava, slava, slava. Russia, slava, Russia. Vamos ler do livro que retirei da imagem Alma da Rússia, por Helena Ishvolsky. Uma parte consagrada por ela a Soloviev, um dos grandes filósofos russos do século XIX-XX, que depois teve continuidade em Berdyaev, ou hoje em Alexander Dugin, e também antes em Florensky e outros. Esta obra fala-nos da alma russa ao longo dos seus séculos de existência e é feita por uma mulher que foi filha de um ministro dos negócios estrangeiros inglês, inglês não, russo, antes da Revolução Comunista e que depois emigrou para a França, ela tornando-se amiga de Jacques Maritain, do grupo dos personalistas e de Berdyaev. Aqui temos de novo Soloviev, com longo cabelo, longas barbas, e como Soloviev escreveu muitos livros, alguns dos quais chegaram até Portugal. E Álvaro Ribeiro fez a tradução dele, A Verdade do Amor, merece ser lido para termos uma percepção da profunda espiritualidade destes seres católicos, no sentido mais universal, e não católicos de Roma, mas ortodoxos, com experiências universais, portanto, do todo católico, e que leva a Helene dedicar a Soloviev umas páginas muito interessantes deste livro, bastante valioso, porque consegue referir os vários elos da tradição espiritual russa, nomeadamente Alexander Blok, que foi um precursor de Soloviev. É claro, fala também de Pushkin e de os vários grupos que houve em busca de mais conhecimento e mais harmonia entre a humanidade e a divindade. O capítulo 14 do livro, já que os outros se dirigem a vários temas e assuntos, começando no nascimento da nação, os construtores da Rússia, aqueles que procuravam o silêncio, Moscou, a Terceira Roma, e este é muito importante porque Alexander Dugin vai reafirmar bastante esta centralidade de Moscou como centro espiritual atualmente. Depois o quinto capítulo, Rashoi, o sexto, Yuri Krijanits. Depois o sétimo capítulo de Pedro até Pushkin, oitava Chama Branca, Sangue na Neve, os católicos, Shadaiev, os slavófilos, a procura de Deus, o profeta da universalidade, que é Soloviev, os seres do meio-dia e, finalmente, com a alma da Rússia hoje.
Vamos ler então este capítulo, primeira parte do capítulo, porque senão seria muito longo, sobre Soloviev, o profeta da universalidade. Numa fim de tarde, no ano de 1875, uma caravana de beduínos, palmilhando o seu caminho através do deserto africano, umas milhas distantes do Cairo, teve a visão de uma figura solitária, de um homem vestido num casacão escuro e utilizando um chapéu muito alto, típico do Egito, ou também dos sufis, esses religiosos islâmicos que realmente são a verdadeira religião, como também nas outras religiões, são os místicos que imanentizam e transcendentalizam o que é escrita, o que é construção racional e o que é muitas vezes já manipulação. É para eles que devemos olhar antes de condenarmos as religiões. Os beduínos ficaram atónitos e contemplativos perante aquele estrangeiro cuja roupa podia ser mais adequada àquele clima. A caravana desapareceu no horizonte e no anoitecer, na penumbra do crepúsculo, e esse homem deitou-se sobre terra, aliás, areia do deserto, e adormeceu. Aqui acrescentaremos nós o que é que ele sonhou, não sabemos corretamente. Mas o que sabemos é que quando os primeiros raios do sol se ergueram, ele tremia com frio. Mas, à medida que via o sol a nascer, a sua face pálida foi iluminada por alegria. Depois, lentamente, ele, ou por muita alegria, ou por beatitude e felicidade total, aqui a autora não dá a dimensão de uma experiência extática, inestática, mística, interna. Lentamente, ele reganhou consciência dos seus ambientes, do seu entorno, como se diz hoje, voltou-se para onde tinha visto, encontrou os seus guias que estavam à espera a uma certa distância e foi para o Hotel do Cairo. E aí descobriu que a sua bagagem já não existia no hotel e que os próprios beduínos tinham-lhe tirado o seu relógio enquanto ele dormia. Este incidente, que é descrito por Vladimir Soloviev num dos seus poemas, é autobiográfico, e apesar do poeta ter mantido um olhar perscrutante para a absurdidade, o absurdo da sua própria aparência, a experiência, o seu aspecto interior, foi uma pedra de fundação no seu desenvolvimento espiritual. Isto é importante, comento eu agora, nós valorizarmos mais as experiências verdadeiramente poderosas e místicas, ou do mundo espiritual, ou de visão, porque são poucas em vida e muitas vezes nós não lhes ligamos a importância, não as cultuamos com regularidade, lembrando-nos, tentando-nos até, de certa forma, vivenciar de novo algo desses planos que entraram em nós, algo dessas capacidades, e sentir a gratidão e o amor tremendo. Mas então,
diz que é disso, que aquilo, de acordo com o seu poema também, que fora uma pedra de fundação, ou uma pedra de apex do seu desenvolvimento espiritual. Ele atingira o que procurara. Naquele momento de exaltação, na aurora, ele sentiu refletir dentro de si a visão de Sófia, a sabedoria de Deus, a, entre aspas, a unidade do mundo. Esta é, portanto, em 1875, a primeira visão da Santa Sófia, a sabedoria divina, a unidade do mundo, de certa forma, podemos dizer a alma do mundo dos antigos, ainda que não seja bem coincidente, porque também pode ser vista como o aspecto feminino da própria divindade. Isso revelou-se a Soloviev no seu interior. Depois ela Izvolsky diz-nos assim: não é usual começarmos um estudo da vida de Soloviev e da sua obra com esta sua aventura no deserto egípcio. Geralmente, os biógrafos começam com uma enumeração dos seus atingimentos académicos, doutor na Universidade de Moscovo e na Academia Divina, autor da tese A Crise da Filosofia Moderna e professor na Escola Superior de Mulheres em Moscovo. Mesmo nesta altura, ou seja, no seu 33º ano, uma data também muito mítica e simbólica, que foi depois da vida de Jesus, adotada por outras tradições e que se concretiza nele também, ele era já nessa idade uma pessoa altamente conhecedora e erudita, tanto em física como em filologia, como em história, como em teologia, ainda nos ensinamentos dos padres da Igreja do Oriente, os que foram se tornar as pedras basilares da Igreja Ortodoxa. Ora, com esta visão, ou subitamente, ele quebrou com as suas intencionalidades e objetivos escolares, académicos, e foi para Londres, onde começou a examinar no Museu Britânico antigos manuscritos, já que uma misteriosa voz interior lhe tinha dito isso no Egito. Isto é muito interessante, esta voz interior, a tal voz do Daimon, que Sócrates também ouvia e que outros seres dela se reclamaram, ou alguns de nós que subitamente algo ouviram, mas que nunca se consegue estabilizar, nem conservar, nem identificar, senão subjetivamente. E lembremos, por exemplo, da Thich Nhat Hanh Tala, que tanto fala de ouvir a voz da consciência, ouvir a voz mais íntima, nomeadamente nas cartas a Fernando Leal, seu grande amigo natural da Índia, e que eu dediquei uma boa biografia no blog. Pois o nosso amigo Soloviev recebeu uma intuição com uma força suficiente para se tornar uma voz interna e assim partiu. Ora, continua Ellen, sem dizer ao certo quais eram esses manuscritos que ele teve a estudar e que interessará saber para que zona é que ele foi canalizar essa misteriosa instrução
interior e passa antes para o poeta Alexander Bloch. O poeta Alexander Bloch, e eis aqui uma imagem dele, um bocadinho distorcida ou alterada, mas podemos ter uma ideia da sua figura. O poeta Alexander Bloch, que foi influenciado pelo misticismo de Soloviev, afirmou que não foi só a procura erudita e escolar, aos escolar, estudiosa, de Soloviev, mas foi, sobretudo, a visão obtida na radiância dourada dessa aurora africana, que foi a chave do seu gênio intuitivo espiritual, a chave, the key to his spiritual insight. Bloch, referência, livro Vladimir Soloviev e Nashidai. E de facto, acrescentamos nós, quem consegue contemplar os nasceres do sol, essa pessoa tem uma grande intensificação da sua realização espiritual pela comunhão com o sol e as suas energias e os seus seres, ao que eu soube e aprendi bem, tanto pela tradição indiana, com saudação ao sol, Surya Namaskar, ainda que muitas vezes se torna apenas uma série de posturas em movimento, e com os ensinamentos do mestre Om Ram, que valorizava muito isso e que fazia todos os dias na sua comunidade do sul de França, esse contemplar do sol e depois alguns exercícios de uma ginástica rítmica, algo influenciada pela eurritmia de Rudolf Steiner, mas também do seu mestre Ben Satonov, um outro búlgaro com uma grande capacidade de amor e que deixou obras também valiosas dentro dessa linha, ainda que ambos bastante idealistas nas possibilidades de uma nova era nessa época a nascer e que nós vemos como hoje está a ser, desde as últimas décadas, a ser cada vez mais coartada e ameaçada por uma nova ordem mundial que teve ontem e hoje, na reunião do grupo de Bilderberg em Lisboa, um sinal dessa infiltração de instituições transhumanistas, infra-humanistas dos governos do Ocidente, de onde resultam políticas e medidas que apoiam uma clara inversão e destruição dos valores tradicionais e até na ordem natural dos seres, com toda a intensificação do transgenderismo, da inteligência artificial e de toda uma série de medidas que visam controlar e manipular os seres humanos. Ora, é este tipo de práticas e esta capacidade de nós nos ligarmos com o Sol, ou com a Santa Sofia, ou com o Espírito que está em nós, ou com os mestres e os anjos, que nos pode fortificar para nos aproximarmos mais do plano divino, da nossa missão ao dever, e conseguirmos criativamente reagir e não nos deixarmos controlar nem oprimir por todas as narrativas oficiais que são lançadas pelos meios de comunicação, 90% deles completamente vendidos a essas duas ou três ou cinco instituições e grupos financeiros e de pressão
tal como o Fórum Económico Mundial, a Organização Mundial de Saúde, ou o Grupo de Bilderberg, para além do claro Império Norte-Americano. Voltemos à nossa querida amiga Helene Ischwoski, que nos diz assim: como muitos jovens do seu tempo, Vladimir Soloviev tinha passado por um período de ateísmo completo. Quando ele tinha 14 anos, ele chegou a arrancar os ícones das paredes do seu quarto. Disseram então alguns contemporâneos que havia um elemento de fúria na sua aparência e caráter bondoso. Este período de ateísmo foi sucedido por quem? Por leituras de Schopenhauer, Spinoza e Kant, que passaram a fazer suplantar pelo materialismo a metafísica deles. É claro que podemos comentar que também teve algo disto entre nós, estas influências de Schopenhauer, Kant e sobretudo Hegel, que passaram para uma metafísica, mas algo despida de Deus, algo despida do amor, e será isso que certamente Soloviev, não encontrando e sendo verdade íntima na sua maior profundidade e sendo ele um ser de amor e de busca, acabaria fatalmente por abandonar, por desprender-se de tais espartilhos, muito visíveis em Schopenhauer, que na sua metafísica do amor é de um reducionismo do sentimento ou do estado espiritual ou da realidade do amor a uma mera realização do propósito de preservação e continuação das espécies. Os seres seriam enganados, iludidos e só estariam a realizar a necessidade da espécie se propagar, o que ele alarga com considerações psicológicas de formas realmente absolutamente esquemáticas, pré-concebidas e despidas de toda e qualquer profundidade da realidade. Voltemos a Helene. Um dia que ele estava a viajar numa carruagem pública, ele descuidou-se e estava quase a cair. Uma mulher que estava também na carruagem segurou-o e advertiu, evitou, impediu o acidente que seria fatal. Nessa altura, nesse momento, no flash de uma visão súbita e rapidíssima, a fé voltou à sua alma. A fé, podemos dizer aqui, a experiência do amor. O amor existe, há que confiarmos nele, acreditarmos nele, lutarmos por ele na nossa vida e na sua realização espiritual e divina e também fraterna. E com esta fé foi restaurada nele uma memória de uma visão que ele tinha tido na infância. Uma luz dourada, uma imagem interior de um amor, de um estado de amor indescritível. A luz dourada. A luz dourada que nós, volta e meia, podemos captar um pouco, mas que geralmente não tem esta intensidade de ser só ela e que é, de facto, uma luz altamente poderosa e elevada. Na sua maturidade, ele chamou ao mundo da alma
a sabedoria de Deus. Isto aqui é um pouco discutível. Na medida em que a alma do mundo tem vários níveis, mas aceitemos como, de facto, eu tinha referido, como anima mundi, como campo unificado de energia, consciência e informação, hoje em dia entrelaçado por milhões de seres e as suas comunicações pela net, que o percorrem muito mais, mas com os níveis mais elevados e mais profundos, realmente radiantes desta luz dourada e que é a sabedoria divina e que tem na Santa Sófia a sua corporização, a sua iconização e que nós sabemos que foi muito trabalhada na tradição russa e, nomeadamente, mais modernamente, além de Soloviev, por Nicolas Rerich, que tem mesmo uma pintura muito bela de Santa Sofia a cavalo, nos céus, vestida de fogo, rodeada de fogo, protegendo a cultura e o amor e a civilização. E que, de certa forma, Rerich como Soloviev sentiram que era uma das missões da Rússia e que é, de facto, uma linha de força que devemos contar para compreender o que se vai passando, por vezes semiconscientemente, entre os governantes, povos e acontecimentos. Diz-nos depois, Ellen, foi esta visão que ele procurou e reexperienciou no Egito. E pouco antes de morrer, ele tornou a vê-la outra vez. É muito interessante. Apenas teve três momentos chaves na sua vida de iluminação. E eu referi há pouco as poucas vezes que temos os momentos mais intensos, mais iluminantes e que são de facto pedras de fundação que sustentam o tempo da nossa existência aqui na Terra e que muitas vezes ligamos pouco. Alguns seres têm mais vezes, outras vezes menos, mas é importante mantermos vivas no nosso coração estas experiências, vivas na nossa visão interior, que depois se torna, de certa forma, um véu que, de certa forma, harmoniza todas as distorções e os ódios e as violências e as desilusões, os conflitos que nós vamos ver ou mesmo sofrer ao entrar no mundo exterior e no mundo relacional. Voltamos outra vez a Helene, que nos diz assim: Soloviev começou a sua carreira filosófica sob a influência dos slavófilos. Pela ajuda dos cujos ensinamentos, ele começou a discernir os defeitos que estavam na raiz da esterilidade crescente da Igreja Ortodoxa. E quantas pessoas de nós conhecem a importância destes slavófilos, deste movimento religioso e místico? Guiado pelos seus princípios, ele desenvolveu e integrou o seu sistema filosófico, algo que Antero sempre desejou, mas não conseguiu bem encontrar os fundamentos, seja das experiências eternas, internas e eternas, seja dos autores bons. E captou alguma coisa valiosa, certamente de Proudhon, alguma coisa valiosa
dos místicos da teologia germânica medieval, alguma coisa da sabedoria indiana, mas acabou por ser um bocado marcado por influências algo de uma metafísica desprovida da experiência interior mística e da relação com o espírito e com Deus como realidades. Diz-nos, então, Helena, em seguida, começou a desenvolver e integrar o seu sistema filosófico baseado nos Slavópolis, algo que frequentou mais à terra. As tendências da filosofia do século XIX é uma visão rápida das linhas de força, do pensamento de força, da capacidade de se encontrar um princípio de justiça suprapessoal nos seres, mas não teve a dimensão tão espiritual e mística como Soloviev. Diz-se que ele atravessou a teologia oficial ortodoxa tal como um quebra-gelos, um navio quebra-gelos. Na mesma altura, ele também furou o credo materialística da inteligência de Moscovo com uma lógica incisiva. Ele foi o primeiro ser a falar de Deus no auditório universitário, que provocou uma resposta entusiástica. E isto foi, certamente, um momento bem importante na história espiritual da Rússia. E, em seguida, Helen acrescenta-nos, traz-nos à presença outra grande alma e diz-nos: Soloviev foi um íntimo amigo de Dostoiévski. Eles influenciaram-se mutuamente durante as suas intermináveis conversações, que estão refletidas nessa famosa obra Os Irmãos Karamazov. É de Dostoiévski que Soloviev deriva o seu conceito idealista do povo russo como os portadores de Deus unidos com Cristo no amor místico. Este pequeno parágrafo de 5 linhas é realmente muito importante, porque traz-nos à presença de Dostoiévski, traz-nos à presença do satsang, das afinidades eletivas que aproximaram esses dois seres e que geraram conversas muito valiosas, diálogos na linha do Agostinho da Silva, em que diz que o conversar é convergir para uma unidade dos dois seres na verdade subjacente e transcendente, converter-se ao outro e o outro a si nas suas dimensões mais profundas e espirituais, e também objetivamente nesse olhar lúcido da verdade que foi tão bem afirmado também pelo místico mogol e pioneiro do comunismo Dara Shikó, filho do grande amante da história Shah Jahan e de Mumtaz, que imortalizaram o seu amor no Taj Mahal, sem dúvida um dos templos sagrados do amor entre os seres e do amor divino que nisso está e que pelo qual se obtém da aproximação e união à divindade. Esta primeira relação das conversas amigas e íntimas, e todos nós ao longo da vida tivemos, e numa época antes da predominância dos telemóveis muito mais desenvolvida, pois as pessoas precisavam mesmo de se encontrar para falar, e todos nós tivemos grandes momentos espirituais por conversas, momentos por vezes da dimensão que Soloviev fala, de revelação do
o Espírito em nós e da sua refulgência ao brilho e refração na alma do mundo ou no campo unificado em energia, consciência ou na pluridimensionalidade dos seres, das suas auras e almas e ambientes. É por isso que nós temos que constantemente saudar os grandes seres, os mestres, os anjos, esses antepassados e amigos e amigas que connosco realizaram esses momentos de comunhão e de sabedoria profunda ou intensa. Aqui diz-nos que algo disso está refletido nos diálogos dessa obra genial, Os Irmãos Karamazov, de Dostoiévski. E, finalmente, neste pequeno parágrafo, mas tão rico, tão concentrado, qual mantra, qual frase que nós repetimos volta e meia e que nos enriquece, intensifica e eleva e defende, e protege e ilumina, esta afirmação que foi de Dostoiévski, que Solovyev derivou, ou vamos lá, fortificou o seu conceito de que o povo russo eram portadores de Deus e unidos com Cristo no amor místico. Isto é muito visível ainda nos dias de hoje. E depois da purificação dramática e trágica do regime comunista nas suas formas mais bárbaras, mais desumanas, mais violentas, a Rússia de hoje, em que um certo socialismo se une harmoniosamente com uma espiritualidade religiosa profunda e a Igreja Ortodoxa e os seus ícones e as suas cerimónias são irradiantes deste amor a Deus e o amor de Deus e de Cristo e do amor místico. Depois vamos ler mais um bocadinho até haver bateria, em que ele diz assim: o nacionalismo dos slavófilos, Ellen, o nacionalismo dos slavófilos informou muito das obras de iniciais de Solovyev. Mas quando ele se relacionou com as letras filosóficas ou as cartas filosóficas de Chadayev, que ele descobriu na edição francesa do padre Gagarin, o seu horizonte mental alargou-se para adquirir ou abraçar um esquema universal, uma dimensão universal. Aqui é Bloch, que também estava ligado com Chadayev, mas não é aqui o caso. Chadayev não tem imagem dele. E vamos dizer apenas que Solovyev preservou a sua crença numa missão do povo russo e agora concebia o fim dessa missão como unidade. Solovyev foi mais profundo que os slavófilos. Ele penetrou nas raízes de toda a questão religiosa, que não estava só ligada com o destino de uma nação, mas com o destino do ser humano. Assim, há dois períodos na vida de Solovyev e na sua obra. O período quando os seus pensamentos escreve como um teólogo ortodoxo e o período em que a sua orientação passa a ser para a Igreja Católica. A Igreja, ou seja, católica universal. A mais notável destas obras, porque pertenceram ao período ortodoxo, é Os Ensinamentos de
Deus-humanidade. Aqui há uma pequena parte já de entrada na descrição de Soloviev, e como tivemos com a imagem dele à frente, vamos dá-la e vamos saudá-lo já na sua, no seu corpo espiritual, o corpo de glória. Vamos olhar agora, desde Helen, e saudemos todas as Helens e Helenas, desde a Helena Harris às Helenas que nós conhecemos em vida, ou que estão agora nossas amigas, que todas elas sejam abençoadas por esta luz e espiritualidade de Soloviev e da Helen Ishvolsky. Vamos olhar para Soloviev, como é que ele aparecia para os seus contemporâneos. Ele é descrito como uma pessoa magra, com um ar algo escuro e fechado em si mesmo, e por vezes mesmo enigmático, muito magro, emaciado, branca, com um cabelo profuso, escuro, e os olhos, umas sobrancelhas também pretas, como carvão, que faziam um contraste translúcido quase, um contraste fortíssimo com a sua palidez quase translúcida cara. Os seus olhos azuis, acinzentados, tinham uma imensa beleza misteriosa e tristeza. Era uma face inesquecível. A cara, a face do sonhador e do profeta. Ele era austero e frequentemente melancólico. Ele diz-nos mesmo que na sua véspera da sua conversão, ele tinha estado uma noite muito desesperada, muito triste. Mas ele era também sujeito a arrebentamentos quase selvagens de alegria. O seu riso, a sua gargalhada, ecoaria subitamente numa assembleia solene, quando menos fosse esperada. Foi numa dessas épocas de estado interior luminoso que ele escreveu a sua jornada para o Egito num verso cómico, descrevendo o seu casaco envelhecido e pesado, o seu alto chapéu, as suas bagagem perdida e as inconveniências de passar uma noite no deserto. Alguns dos mais sérios poemas de Soloviev são de uma religiosa inspiração vasta, desenvolvendo visões de majestática beleza. Outros são estranhos, enigmáticos e quase de fadas, como sonhos. Ele era um prolífico, brilhante jornalista, um historiador distinto. Os seus discursos públicos eram intensamente moventes. E ontem, para contextualizar historicamente, ontem ouvimos o nosso amigo Fernando Nobre na manifestação contra a existência corruptora e destrutiva da humanidade do grupo de Bilderberg e dos políticos que se deixam apanhar por eles, pela alta finança e a high life a que está relacionada com eles, altos hotéis, altos jatos, altos ordenados e reformas e cidades de 15 minutos e os tostões para o resto da população, pois Fernando Nobre discursou e terá certamente no YouTube, porque houve muita gente a gravar e eu só gravei um bocadinho. Fez um discurso vibrante da sua luta destemida e corajosa e espiritual, e suportada por uma crença e ligação espiritual e divina contra todas as forças opressivas que se manifestaram
na pandemia, na vacinagem, na mascarice e agora de outras formas de narrativas oficiais, uma das quais ele pôs também em causa com grande conhecimento e que é a geoengenharia climática, a fumigação que é feita pelos tais aviões misteriosos, jatos que deixam extensos rastros duradouros e que depois têm efeitos perversos na natureza e no ser humano, e falou com grande força movente, como aqui se nos diz, de Soloviev. Num deles, Soloviev, diz-nos Helena, tal como Tolstói, e eis-nos aqui outro mestre espiritual da Rússia, ao qual dediquei mesmo uma página no Facebook, hoje em dia, onde escrevo muito pouco, porque está sempre a ser bloqueado, sempre a ser ameaçado, não só nesta, mas sobretudo na minha, já que o Facebook é um instrumento completamente corrupto e vendido a esses interesses que estão por trás da nova ordem mundial. Tolstói e a Rússia e Portugal, a se chama a página. Um deles, ele protestou, como Tolstói, contra a pena capital, provocando um fortíssimo entusiasmo, uma tempestade de entusiasmos, de simpatizantes, mas também uma tempestade.